Olá, seja muito bem-vindo ao canal. Se liga na notícia e hoje eu tenho uma notícia importante para vocês sobre o 14º salário para aposentados e pensionistas do INSS. Agora é para valer 14º salário. Bolsonaro e Guedes podem decidir nesse vídeo. Vou trazer mais informações a respeito desse assunto. Mas antes eu conto com a sua colaboração. Curta esse vídeo, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, clique aqui em inscrever-se e também não esqueça de deixar os seus comentários. Bom, tudo começou com uma ideia legislativa, né, pessoal? Precisava de 20 mil votos para se tornar uma sugestão legislativa. 20 mil votos foi alcançado facilmente e se tornou na sugestão legislativa número 11. Precisava da aprovação na Comissão de Direitos Humanos e o que de fato aconteceu. E agora, o 14º já é uma realidade, já se tornou um projeto de lei. Mas e agora? Não colocam em votação o 14º salário? Por quê? O que acontece? Bom, há muita pressão de diversos lados para aprovação e para a votação do 14º salário. Sindicatos pressionando o governo, muitas pessoas aí aposentados, pensionistas fazendo campanhas, mas tem um caminho mais curto e o Bolsonaro e o Paulo Guedes, ministro da Economia, podem decidir a prorrogação aí, na verdade, o 14º salário, né? O 13º foi antecipado, então não seria uma prorrogação, seria um 14º salário, mais um abono no final do ano para aposentados e pensionistas do INSS. Acompanhe essa notícia de hoje. Vamos lá. Bolsonaro e Guedes vão decidir sobre o 14º salário de aposentados e pensionistas do INSS? Será que eles vão decidir? Vamos lá, vamos entender o que de fato está acontecendo. Bom, os aposentados e pensionistas do INSS estão cada vez mais perto de conquistar o pagamento de um 14º salário emergencial no final do ano. Se o dinheiro sair, muita gente vai conseguir equilibrar as contas durante a crise que o país enfrenta. A proposta do 14º salário tramita no Senado, mas também foi encaminhada para avaliação do presidente da República, Jair Bolsonaro, e o ministro da Economia, Paulo Guedes. O governo federal tem o poder de liberar a grana sem depender da votação dos deputados e senadores. Vem aqui comigo e entenda o porquê. A avaliação de Bolsonaro e Guedes. A primeira secretaria da Câmara dos Deputados encaminhou um requerimento INC 704 para o governo federal. Conforme apurou a reportagem do Informe Brasil, nos próximos dias, Bolsonaro e Guedes devem receber oficialmente o INC com pedido de pagamento do 14º salário dos aposentados e pensionistas do INSS. No documento, já publicado no Diário Oficial da Câmara dos Deputados, DCD, consta o pedido oficial para que o governo pague o 14º salário aos aposentados e segurados do INSS em dezembro deste ano ainda. Vamos lá, pessoal. Prosseguindo, na análise feita sobre o requerimento, a mesa diretora da Câmara considerou pertinente o pedido do INC 704 de 2020 e autorizou a publicação do DCD no último dia 14 deste mês. Em seguida, o envio desse documento foi autorizado pelo presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia. A primeira secretaria da Câmara determinou o encaminhamento do pedido que deve chegar ao governo federal nos próximos dias. O pedido do INC foi feito pelo deputado Jesus Sérgio do PDT. Veja o documento mais abaixo aqui, vou mostrar para vocês novamente. Já mostrei, mas vou mostrar de novo para vocês. De acordo com o documento, o governo federal está tendo uma grande oportunidade de implementar uma política social de grande relevância e que terá também um efeito positivo, importante e imediato no esforço que o governo está fazendo para a retomada do crescimento econômico. Está aqui a indicação, pessoal, aí enviada para o presidente Jair Bolsonaro, a indicação oficial aí realizada pelo deputado chamado Jesus Sérgio. Importante que você
tem acesso a esse documento aqui, tira uma foto para vocês entenderem o que de fato está acontecendo, beleza? Pausa o vídeo, tira uma foto para vocês entenderem o que diz essa indicação. Bom, e afinal, o que Bolsonaro e Guedes podem fazer e o que eles podem decidir? Bom, assim que chegar ao governo federal, o presidente Jair Bolsonaro e Paulo Guedes devem avaliar as contas públicas para decidir sobre o pedido, se vai liberar ou não o pagamento do 14º salário no final do ano. É fato que a pressão para a liberação do dinheiro está sendo muito grande. Além de deputados e senadores apoiadores da causa, diversas associações de aposentados e pensionistas têm feito pressões para que a proposta ande tanto na Câmara quanto no Senado. Ainda é cedo para saber o que vai acontecer de fato, pessoal. Agora, resta esperar o que o governo vai decidir e que resposta o Senado vai dar aos aposentados do INSS, já que um projeto de lei também tramita no Congresso Nacional, mas até agora nenhum andamento. Bom, pessoal, para vocês entenderem, chegando no presidente Jair Bolsonaro e no Paulo Guedes, não há a necessidade de passar pelo Congresso Nacional caso Bolsonaro e Guedes decidam por conceder o 14º salário. Isso porque nós temos um projeto de lei e o projeto de lei precisa passar pela Câmara, pelo Senado, até chegar no presidente, que pode sancionar ou vetar. No entanto, esse caminho pode ser mais curto caso o presidente concorde. Isso porque ele pode editar uma medida provisória concedendo o 14º salário para aposentados e pensionistas do INSS. Está nas mãos do presidente Bolsonaro e do ministro da Economia, Paulo Guedes. Caso contrário, terá que passar pela Câmara dos Deputados e aí o processo é mais demorado, é mais moroso. Eu espero que o Bolsonaro e Guedes olhem para os aposentados e pensionistas e conceda o 14º salário. Isso porque muitas pessoas estão, de fato, precisando dessa ajuda. E se Bolsonaro e o Guedes fizerem isso, o caminho vai ser mais curto. Já estamos entrando em agosto e a parcela seria paga em dezembro. Até passar pela Câmara, pelo Senado, enfim, quem sabe até lá o estado de calamidade pública esteja estabilizado. Enfim, vamos torcer. Estamos aqui na torcida trazendo informações diárias sobre o 14º salário para vocês. Se você gostou desse vídeo, deixa um like no vídeo. Se você está ansioso aguardando o 14º salário, deixe aqui os seus comentários e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, beleza? Um forte abraço para vocês e até a próxima notícia!